Você conseguiu? Está muito escuro aqui. Que tal nos dar uma luz? Claro. É, um pouco mais de luz ali. Pode deixar. Parece ser um laboratório de alquimista. Espera aí, esse lugar lembra você de alguma coisa? É, agora que você falou, o esconderijo sinistro da Marlowe. Sully. Sully, é o laboratório de John Dee. Logo aqui? Na França? Bom, ele deve ter seguido as pistas até as cruzadas, como o Lawrence fez. Escrita Sabina de novo. Mas o que são esses símbolos? Parece que ele estava tentando descobrir algo. Tem um tipo de mensagem escrita aqui em enoquiano. Consegue decifrar isso? Vou tentar. O altar guarda a entrada do submundo. Bom, ele usava magia para invocar os espíritos. É, ou o altar pode esconder uma passagem secreta. Ah, tá. Ajude a empurrar. Bom, dá uma olhada naquilo. Velho cretino esperto. Ora, obrigado.